Olá, me chamo Cláudia Mâncio, gestora escolar da Unidade do SESC de Tubarão. Hoje vou conversar um pouquinho com vocês sobre o aluno protagonista. Bem, o aluno protagonista é o que extrai conhecimento a partir de suas experiências e vivências. Quando ele é incentivado, acompanhado e orientado pelo professor, ele não apenas memoriza e absorve conhecimentos, mas ele também agrega e constrói novas experiências. Aqui na Escola SESC, o aluno desempenha um papel ativo na construção do próprio aprendizado. E é a partir de vivências ricas e significativas que os nossos alunos ganham um destaque em todo o processo da construção do conhecimento. Aqui no SESC, ao colocarmos o aluno como centro de todo o processo, estamos oportunizando a ele o desenvolvimento da autonomia, do pensamento crítico, da curiosidade científica, da liberdade de expressão, entre outros valores que possibilitará a formação de sujeitos culturais, ativos, reflexivos, participativos. Quer conhecer um pouco mais sobre a Escola SESC? Acesse o site www.sesc-sc.com.br, procure a unidade mais próxima e venha se apaixonar por uma escola que acredita no potencial do seu filho.